Tem que ter alguma coisa lá embaixo. Impressionante. Essa arquitetura é anterior ao período da ortodoxia oriental. Uma fivela de ouro, decorativa. Deixei minha esposa aos cuidados desses médicos. Um cordão de ouro incrivelmente detalhado. Parece que vou precisar conectar o peso à plataforma. Parece que vou precisar conectar o peso à plataforma. Parece que vou precisar conectar o peso à plataforma. Parece que vou precisar conectar o peso à plataforma.
perfeitamente preservado. Isso deve aguentar. Só preciso achar um jeito de subir. Fomos prejudicados pelo nosso isolamento. Parece ser um tratado sobre a conexão entre o corpo e a mente.
Sinto muito se Sofia foi pouco cortês. Eu entendo. Mas fico feliz que esteja aqui para atestar por mim. Meu povo passou décadas lutando contra os forasteiros. Não é um hábito fácil de superar. Veja se pode ajudar com os preparativos. Um pouco de trabalho duro ajuda muito a gerar confiança. Verei o que posso fazer. A Trindade chegará em breve.
Vocês estão progredindo, jovens. Eu... Você aí. Talvez você possa nos ajudar com essas máquinas. O que posso fazer? Esses invasores têm novas ferramentas para nos ameaçar. São pequenos helicópteros pilotados por máquinas. Eles chamam de drones. As coisas não são agressivas, mas parece que elas têm câmeras do lado de dentro. Eles estão mapeando o vale e nós estamos perdendo a vantagem. Eu consegui derrubar alguns, mas com essas armas, acho que você pode fazer melhor. Pode ajudar? Aposto que posso derrubar alguns. Quanto mais, melhor. Venha falar comigo novamente. O dia que eu temia chegou. Não podemos... Estou trabalhando nisso. Thank you.
Vocês nunca encontrarão carne mais saborosa. Acabou com o resto das máquinas? Eu acho que derrubei o último. Derrubou, sim. Eles podem mandar mais, mas pelo menos vamos dificultar a vida dos malditos. Agradecemos a sua ajuda. É o suficiente. Nós temos que nos virar. Toma, isso deve ser tudo o que você pediu. Ótimo, ótimo. Deixa os materiais naquele cesto ali e nós terminaremos os reparos. Mas eu preciso que você leve o resto dos materiais para a torre do largo. Quando terminar, encontre-me aqui. Tem que haver mais. Mande alguém para procurar. Quem exatamente? Todos os caminhos para a sua base. Digo de mim. Lara, posso falar com você? O que posso fazer para ajudar? Precisamos de comida e abrigo para aqueles que não podem lutar. Faremos rações de emergência com carne de javali seca e cogumelos. É mais gostoso do que parece, mas eu não vou conseguir coletar o suficiente. Se você puder rastrear e matar um pouco do mato e trazer o resto dos ingredientes, talvez possamos manter todo mundo alimentado por mais um dia, pelo menos. Sim, pode deixar. Eu ficarei aguardando. E obrigada.
como está indo a caçada? Isso vai servir? Sim, sim. Vou começar a secar a carne, mas isso deve ser o suficiente por enquanto. Obrigada novamente, Lara. Fico feliz em ajudar. Você já visitou a torre de baixo? Eu deixei suprimentos perto da outra torre. Parece que você terminou essa. Sim, terminamos. Graças a você. Isso nos dará uma vantagem contra os invasores. E precisamos de todas as vantagens que conseguirmos. Devia subir nesta torre para ter uma visão melhor do nosso vale. Você saiba como usar esse arco. O que foi? Em que você está atirando?
provavelmente virão pelo ar. Jacob está reunindo os guerreiros na Vila Alta para atrair a atenção deles. As crianças e os mais velhos ficarão escondidos nas catacumbas da Acrópole. Eu irei para lá depois que as coisas estiverem encaminhadas aqui. Você disse que eles têm armamentos pesados. Como espera que os derrotemos? Essa luta não será vencida em combate franco. Eles nos atacarão com força, velocidade e muitos de nós morrerão. Eles pretendem nos derrotar no primeiro ataque, mas nós vamos usar essa presa para nossa vantagem. Esse será um combate longo. Se quisermos sobreviver, precisamos desgastá-los com calma, estrategicamente. Vamos cortá-los centenas de vezes até eles esvaírem. Vai queimar? Depois que acendeu, não conseguimos mais. Mesmo se não pegar, só o cheiro já deve servir para expulsá-los. O que posso fazer por você? Eu sei que está ocupada. A Trindade estará aqui em breve. Ainda há muito a fazer. Mas eu quero ajudar. Deixe-me provar que estou do seu lado. Me desculpe. Este não é um bom momento para nós. Eu vejo que as suas intenções são boas, mas só isso não a manterá viva aqui. Essas novas pontas de flecha parecem meio cegas. Uma flecha cega. Doi. Que proteção os invasores estão vestindo. Não sei se vai ser suficiente. Lara, eu preciso de ajuda. Nosso povo está espalhado por todo o vale. Se acender a torre de sinalização, saberão que o perigo é iminente. Vou fazer o que puder. Depois que o fogo estiver aceso, eles saberão o que fazer. A presença da Trindade aqui, as pessoas que eles machucaram, é tudo culpa minha. Eu os trouxe até aqui. Meu Deus, tá acontecendo outra vez. Pessoas sofrendo pelas minhas ações. Não, Lara, para de pensar assim ou você vai ficar maluca. A Trindade encontraria este lugar cedo ou tarde. Pelo menos eu tenho chance de ajudar a impedi-los de chegar à fonte divina primeiro e usá-la para beneficiar o mundo, em vez de causar mais dor e sofrimento. Só preciso me concentrar. Por todos que morreram antes, por todos que eu perdi, eu preciso seguir em frente.
a mulher que veio com Jacob. Preciso lhe pedir uma coisa. Os seguidores do profeta fugiram, mas foram atacados na Síria. Em que posso ajudá-la? Jacob me disse que você gosta de exploração. Há mais lugares antigos e tumbas por todo o vale. Você deve ter visto os avisos colocados para assustar as crianças. Não é superstição, esses lugares são perigosos. Mas eles também guardam algumas relíquias de nossos tempos áureos. Não só itens, como também conhecimento. Eu creio que precisamos desses conhecimentos mais do que nunca. Se eu fosse 10 anos mais jovem, iria pessoalmente. Mas agora, preciso das suas habilidades. Os batedores me disseram que você já entrou em uma das tumbas antigas. Poderia mostrar o que descobriu? É claro. Elas pertencem ao seu povo. Eu não tenho muito, mas tenho essas moedas antigas. Se ouro tem valor para você, posso lhe dar um pouco por cada segredo que encontrar. Parece um tipo de mapa, mas eu não consigo ler o que está escrito. Uma moeda de ferro com um lado cortado e entra...
médica. O caminho para Kitej foi longo e árduo.